a todos. Não estava previsto no script, mas acho que no momento como esse é importante mostrar o trabalho que a gente vem fazendo. A gente fez uma apresentação no Banrisul hoje, apresentando os resultados preliminares, e a gente teve um feedback muito positivo, então acho que isso é uma coisa relevante, o trabalho que a FEA vem fazendo. E se voltando à construção de indicadores e projetos novos, pensando uma FEA muito mais para frente e se inserindo cada vez mais em demandas reais, que a gente ouve da diretoria do Banco do Estado do Rio Grande do Sul, uma aplicação muito ampla, né, do nosso projeto, em termos de risco, colocação de crédito, entre outros. Então a ideia é mostrar aqui rapidamente, eu não quero tomar muito tempo, mas é mostrar o projeto que a gente vem fazendo, com o Fernando, a Bruna, eu, o João Pedro, sobre o setor da construção civil, especificamente. Bom, aqui a apresentação. Queria falar primeiro sobre o indicador coincidente, né? Isso que a Marcela está falando. Então, a primeira etapa, o que a gente quer medir? A gente quer saber o estado da economia de um determinado setor no Rio Grande do Sul em cada ponto do tempo, né? O nosso ponto do tempo aqui são meses. Então, é um indicador com uma frequência maior do que o PIB e com uma defasagem menor. A gente tem interesse, hoje a gente está encerrando o mês de novembro, a gente quer saber o mais próximo, em tempo real possível, como está a economia, né? Então, o PIB é a melhor medida única, mas ela tem uma defasagem maior. Então, a gente desenvolve um produto, né, análise de ciclo de negócio, que não compete, não rivaliza com o PIB, pelo contrário, um complemento. É mais uma ideia de poder acompanhar uma frequência maior. Então, essa série é que vai ser o alvo, né? Quando a gente determina alguns setores, a gente tem que criar uma série tal que represente o estado da economia e que tenha uma aderência grande com o PIB, né? Então, sempre que houver, no caso da construção civil A, o cálculo da atividade de construção civil, um dos testes que a gente faz é, bom, vamos ver se a gente tem, se a nossa série apresenta flutuações compatíveis com o nível do produto, né, medido pelo PIB. Alguns setores a gente vai ter um indicador explícito, né? Os nossos indicadores para a indústria, a gente tem a PIM, né, Pesquisa Industrial Mensal, que já é uma aproximação do índice de volume de curto prazo das atividades que tem cobertura na PIM. Em alguns casos não existe essa série candidata, óbvio. O caso da construção civil é um, a gente não tem uma pesquisa única. O que a gente tem que fazer, através de diversas dimensões, e aqui a gente usou vendas de materiais de construção do Rio Grande do Sul, pelo PMC, o nível de emprego na construção de edifícios, CAGED e RAIS, e a massa salarial real da PED, que é para medir aquela parcela da atividade da construção, que é chamada autoconstrução, ou a construção por conta própria, né? Então a ideia é que, tendo uma massa de rendimentos maior na economia, vai ter um aumento na atividade dessa parte que é não capturada, que frequentemente é informal e que não é capturada por outros indicadores. Então, a partir dessas três variáveis, a gente constrói nosso indicador coincidente. Opa. Aqui, só para mostrar a decomposição sazonal, também é algo que a gente observa, por exemplo, a venda de material de construção no Rio Grande do Sul cresce, em média, em dezembro, 10%. Né? Tem um pico de sazonalidade positivo em dezembro, enquanto que o nível de emprego é também em dezembro, mas negativo, bastante forte. Já a massa de rendimentos, a partir de outubro, novembro e dezembro, tem também um componente sazonal positivo, bastante forte. Como eu disse para vocês, a gente constrói um indicador, a gente quer ver se esse indicador de frequência mensal ele conversa com o PIB, quer dizer, sabe se os movimentos deles são compatíveis ou não. É uma forma também de testar a robustez do nosso indicador. Aqui essa série verde, em verde, é o indicador da construção civil edificações para o Rio Grande do Sul, e esses pontos aqui em laranja são os pontos do PIB trimestral. Então a gente observa que os movimentos são comuns, né? Frequentemente também os picos, como é o caso aqui, eles ocorrem simultaneamente. Então, é uma propriedade que é desejável desse indicador. Então, a gente sempre observa, se o nosso indicador está coerente com o PIB, a gente se sente muito mais confortável em poder utilizá-lo. E nesse caso, ele tem movimentos similares com o PIB. Bom, aqui a gente fez uma espécie de CODAS nosso, né? Quer dizer, a gente constrói um indicador coincidente, a gente faz a datação, a gente quer identificar quando houve recessões naquela atividade, e para isso a gente usa alguns métodos na literatura, mas fundamentalmente, algo que a Marcele sempre deixa claro, não há nenhum método estatístico que a gente possa utilizá-lo e simplesmente tomar os resultados como dados e sem fazer uma crítica
que é aquela crítica de quem estuda a economia do Rio Grande do Sul, que vai apontar o que, que houve. Será que esses movimentos eles são compatíveis com movimentos gerais da economia brasileira, da economia internacional ou específicos do setor? Então aqui a gente identifica e a gente começa a entender melhor como funcionam as crises no Rio Grande do Sul, os períodos de contração. Por exemplo, entre 2004, junho de 2004 e agosto de 2006, a gente datou um período relativamente longo de recessão, durou 27 meses, e que não houve nenhuma recessão datada pelo CODACE na economia brasileira. Quer dizer, então são fatores regionais. E aí quando a gente olha, opa, tem um fenômeno acontecendo aqui muito claro. Foram duas estiagens consecutivas e isso tem um efeito não só sobre o setor agropecuário, mas acaba pelo encadeamento transbordando para outros setores. Então isso aqui a gente observa, foi um período em que é uma recessão longa, mas não se compara com o atual, que é não só igualmente, como mais longa ainda, mas muito, uma magnitude de queda muito maior. Então isso aqui é um período que a gente discute, né? Quer dizer, na hora de datar, que o Fernando até cunhou o nome de CODACE, né? Esse é o nosso projeto do futuro, criar o CODACE, né? Ter a versão gaúcha do CODACE, que é uma certa estagnação. Né? Depois o setor acabou tendo uma expansão muito forte a partir de 2006. Aqui na crise teve uma queda rápida, né? É suficiente também para causar uma contração. E essa queda conversa com o Brasil e Estados Unidos, como o Marcelo falou. Uma subida também muito rápida até meados de 2011. E aqui uma acomodação que a gente entende como normal, num setor que vinha crescendo muito. Então um certo ajuste, e tem uma nova fase recessiva aqui do ciclo. Volta também curta, sobe, e aqui em fevereiro de 2014, contra março de 2014, a economia brasileira, a gente identificou um pico. Então a gente está há 32 meses, pelo menos, então são mais de 2 anos e meio, quase 3 anos, que a gente identificaria uma fase recessiva da construção civil do Rio Grande do Sul. Então a gente começa a entender, olha, aqui é um fator regional, aqui é um fator internacional e nacional que transborda para os estados, aqui é específico do setor, não tem nada da economia agregada como um todo datado pelo CODACE, mas é um movimento setorial, dado que vinha crescendo muito também, um ajuste, e aqui é um movimento comum a qualquer, a gente está trabalhando em 14 setores, e acho que todos eles conversam no seguinte sentido, que a partir daqui, tudo cai. A gente quer saber quais são os indicadores que começam a apontar uma queda antes da queda efetivamente observada. Então é isso, esse é o nosso indicador coincidente, a datação que a gente faz, o processo é o mesmo para 14 setores, né, de atividade. Construir, tá? Questiona, discute. Depois a gente faz a elaboração do indicador antecedente, quer dizer, quais variáveis, um conjunto de variáveis que tem poder de antecipar as flutuações, os picos e vales naquele indicador. Então a gente está com o banco, a gente vai crescendo, né? À medida que o trabalho avança, a gente já está com mais de 1.000 variáveis no banco, são variáveis externas, variáveis nacionais, variáveis do Rio Grande do Sul, a gente coleta tudo que for possível, imaginável, a gente está coletando e fazendo testes bivariados, 2 a 2, a gente criou um banco de variáveis que a gente chamou de variáveis gerais e um banco, segundo complementar, que seria um banco de variáveis específicas. Em determinado setor que a gente estuda, a gente tem que complementar o nosso banco geral com algumas variáveis específicas daquele setor. Bom, a gente tem uma bateria de testes que a gente faz, correlação cruzada, causalidade de Grange, a gente usa modelos PROBIT também para avaliar o grau de explicação da variável de recessão, variável binária. E fundamental aqui, que a gente segue, é o que o CDE também coloca a necessidade, que eventualmente podem sair coisas espúrias, né? A gente nunca está livre de aparecer e apareceu já o preço do camarão, esse tempo a gente estava, o preço do camarão no mercado americano é um antecedente claro para alguns setores que a gente estava trabalhando. Quer dizer, não tem justificativa econômica para imaginar que o preço do camarão, ou do óleo de palma também, óleo de palma em Singapura ou Tailândia, alguma coisa assim, lá, enfim, a gente faz esse crivo de justificativa econômica e a gente segue a OCDE e tenta classificar. Dado que passou, faz um crivo para ver se existe alguma relação economicamente plausível. Seja ela pela racionalidade econômica, através de algum modelo, de alguma forma justificá-la. Tá? E a gente enquadra esses elementos em causadores primários, que aí a ideia do OCDE, os causadores primários seriam choques, por exemplo, no mercado de crédito. Choques na taxa de juros que acabam transbordando para a economia real. Ou choque nos termos de troca, né? O boom de commodities, por exemplo, isso seria uma ideia de causadores primários, né? Que vão levar a economia
a ter um efeito condizente com aquele short. As variáveis sensíveis e expectativas seriam índice de confiança, por exemplo, mais diversos setores, expectativas, bolsa de valores, quer dizer, o preço embute um valor presente de um fluxo de caixa que se espera daqueles ativos, bem como uma taxa de desconto no tempo. Então, a ideia é que o preço hoje reflete variáveis que presumem o futuro, né? Então, hoje a gente consegue observar o futuro. Estágios iniciais da produção seriam, por exemplo, no caso da construção, a gente observa em cada atividade, dado que existe um ciclo de vida de uma obra, né? Natural de imaginar que a gente faz um projeto arquitetônico, vende a obra, depois começa o canteiro de obras e as primeiras fundações, a gente identifica o nível de emprego nessas etapas iniciais, né? E aí, sabendo o nível de emprego nelas hoje, a gente sabe que existe uma atividade econômica subjacente, futura, então a gente tem essa informação hoje para entender melhor o nível de atividade do futuro. Tem outros também, lançamentos do mercado imobiliário, a gente usa, então tem várias variáveis aqui nesse agrupamento. Resposta rápida, a OCDE coloca a ideia de que o mercado de trabalho pode ver horas trabalhadas reagir rapidamente, né? Quer dizer, quando a empresa ela vislumbra um futuro não tão bom, né? Do ponto de vista do fluxo de caixa, ela acaba reduzindo horas de trabalho antes de demitir, por exemplo. Só que isso funciona muito para mercados flexíveis, né? Mercado de trabalho onde há flexibilidade maior. A gente passou por algumas atividades em que, ao tentar olhar o número de horas trabalhadas no mercado formal, é uma reta, lá em 40 horas, esse negócio não oscila, não tem ciclos, né? Então, existe uma rigidez na legislação trabalhista brasileira que faz com que muitas vezes a gente não consiga ter algum indicador de resposta rápida, que seria um exemplo clássico da OCDE. Então é isso, assim, dando um exemplo, né? Aqui, ó, o nível de emprego nas etapas iniciais, como eu disse para vocês, então a gente mapeou o que é uma obra, o que se faz, identificou, a gente vai no CAGED, na RAIS, a 7 dígitos, identifica exatamente o que a gente quer, soma pelas atividades, que seriam preparação do canteiro de obras, terraplanagem e execução de fundações. É aqui que a gente quer ter a ideia do nível de emprego em estágios iniciais. Bom, aqui as paredes de atividades, depois a gente tem o dado da Sinduscom, novos lançamentos imobiliários, então depois que faz o pré-lançamento, as condições de demanda, tu lança o empreendimento e a gente tem essa informação, né, no mercado de Porto Alegre. Então, ao saber que foi lançado o empreendimento, a gente imagina que vai ter uma atividade econômica no setor de construção no futuro. A gente usa também a produção industrial física de bens de capital, com destino predominante à construção civil, da PIN e IBGE, e também a série de insumos típicos, né, vai de aço, cimento, gesso e outros insumos. Depois, sensíveis expectativas, a gente usou, né, essas variáveis passaram por aqueles crivos, né, que eu comentei anteriormente, o índice imobiliário, que representa o retorno de uma carteira teórica de ativos do setor, o índice de expectativas do empresário da construção, da FIERS, o ICEI, sobre o próprio negócio, o índice, a intenção de consumo das famílias, da FEComércio, também mede o componente informacional do lado, do ponto de vista da demanda do consumidor. Causadores primários, a gente tem o swap pré-day 360 dias, que é usado pelo Conference Board junto com a Fundação Getúlio Vargas, que é uma ideia também do custo de crédito, né? Olhar para a curva de juros e observar que mudanças na curva de juros vão impactar a formação de preço, né? Preço de taxa de juros, de capital de giro, de enfim, demanda de ativo, pessoa física e pessoa jurídica. Então é isso, a gente até tenta, na medida do possível, manter uma certa coerência com o índice brasileiro, quer dizer, ao invés de usar a expectativa do empresário industrial, em nível Brasil a gente tem a Fundação Getúlio Vargas, aqui a gente tem a expectativa do empresário, da construção civil, divulgado com a FIERS. Então a gente tenta manter, olhar para o índice brasileiro e o nosso, para o Rio Grande do Sul, e ter uma certa coerência. A mesma coisa vale para o índice de expectativa do consumidor. Enquanto a FGV, quando a Conference Board usa o dado da FGV, a gente usa o dado da FEComércio do Rio Grande do Sul, a gente tem que retropolar, fazer um exercício grande usando outras variáveis para ter uma série grande. E outro problema também que a gente enfrenta, não é tão simples assim quanto parece, né? Para mim a gente tem vários contratempos. Mas, em resumo, são esses 8 indicadores que a gente utilizou para gerar a série antecedente, que é essa aqui azul. Então essa em vermelho é aquela mesmo que a gente fez a datação, que houve 4 períodos de recessão.
E essa azul então é o resultado da agregação daquelas 8 séries que eu falei anteriormente. Então a gente observa que aqui na crise de 2008, 2009, ela teve um pico uns 3 a 6 meses. Em geral, o padrão de antecedência é esse, tá? De 3 a 6 meses. Conseguiu antecipar, já sinalizar um pico antes da crise. Depois, o vale também aconteceu antes da saída efetiva da crise. Aqui, nesse período recessivo de 2011, também sinalizou 3 meses antes que haveria um movimento negativo. A saída também sinalizou. E, mais recentemente, houve uma sinalização muito antes, né? 13 meses antes, um ano antes da recessão efetiva, o nosso indicador já sinalizava que alguma coisa não estava bem na economia e que tenderia a apontar para baixo. Agora, olhando os dados na margem, né? Quer dizer, existe uma melhora, a gente identificou um vale aqui no indicador coincidente, em fevereiro de 2016, e quando parecia aqui que ele pudesse subir com mais consistência, na verdade, os dados recentes, ele está andando de lado. Né? Então, isso é um sinal da nossa análise. Quer dizer, a magnitude é um fator importante, né? Não basta a reversão, a gente quer saber o quanto reverteu. E a